aberto na ponta, Hugo. Rolou pelo meio para o Romário. É a movimentação ofensiva do São Caetano. Romário se aproxima, perna esquerda. Que belo chute do Romário. A bola para a linha de fundo. Se apresentou, é aquele volante que vem de trás, carrega a bola e arrisca o chute, veja. Que bela finalização do Romário. Buscando o ângulo esquerdo do gol defendido pelo Luiz Carlos. É, o São Caetano está com um contra-ataque, é só a disposição. Marcelo Marinho é para o Borebi. Caiu na entrada da área e o São Caetano fica com a bola. Jairo toca para o Romário. 17 minutos, lá vem o São Caetano. Marcelo Marinho. Do gol da equipe do São Caetano. Conseguiu o toque para o meio. O Romário na cavadinha, bom toque na frente. O Bruno Recife se manda. Se atrapalha um pouco a defesa do São Caetano. Tirou dali o Romário. E esse é o Wendel. Recupera a bola o Monte Azul. Ferrari tentou o passe no meio. Romário recupera, toca para o Hugo. Foi puxado, vai para o chão. Diego Paulista, Romário, vai chegando ali o Romário. Eita pro Lucas, pode ser uma chegada boa do Figueira, hein? Lucas colocou pra área, Romário tira. O rebote do Romário. Movimentou para o Bruno. Michael foi mal. Não dominou a bola o Michael. Romário tocando aqui para o Adriano. Devolvendo ali para o Romário.
Romário.